Bom saque aí do chileno e o Menéndez cometeu o erro. E o Nicolás Massu chega agora à vantagem. Bela paralela do Menéndez e a bola fora aqui do Massu. Belo ataque do Menéndez na direita, no, back, no forehand do Massu, e aí cometeu o erro. O chileno. Bola fora, nova igualdade. Tentou o contrapé e conseguiu aí o Nicolás Massu. O Menéndez acabou jogando na rede. Mais um game point para o chileno. Um saque do Massu, o erro do Menéndez, bola fora, game para Nicolás Massu, 2-1 para o chileno no primeiro set. Voltamos já. Tá fácil, ele é o onça aqui. É o panterinha. Como deu para se notar, o crovinho tá aqui. E começa o game. Erra Adriano Menéndez. Sacando ali de baixo? É. Quem você fala? O Massu. Ah, ele não quer. Ele não quer evitar. Ele quer evitar a fadiga, você percebeu? Percebi mesmo. Bom, tava vendo ali o rombo ali na outra quadra ali. Ah, tá jogando contra outro brasileiro, né? Isso, foi um jogão, viu? Acabou o jogo? Acabou. Quem ganhou? Uhum. É mesmo? Mas olha, foi um tie break que foi a 17 a 15. É, sem contar a disputa dos pontos. Caramba! É Thiago Lopes, Thiago Lopes contra Fernando Romboli. Os dois são bem pegados, viu? São juvenis, saídos do juvenil, né? É, mas batida, muita disposição, viu? Oh, que beleza. E a bola andando pra caramba. E os dois convidados da organização. É, mas foi bonito, viu? Eu parei ali. Quando eu fiquei sabendo que o outro ali tinha cavar, eu tentei alcançar. É, não deu tempo pra pegar o jogo do Melo, né? Pô, foi um passeio, 6-1. 6-1, 6-4. Eu não acredito, o cara só ganhou 5 games dele. É, o segundo set foi melhor. É, ele acordou. Quis jogar, mas no primeiro set parece que tava a passeio, sei lá. O trem tava disperso. Motel, né? A paradisíaca chama a cidade paradisíaca de São Paulo. É. Ah, falo, é só ele acha que aqui é paradisíaco. Bahamas, aham. Com o candidato a prefeito. Olha o Menéndez atacando. Olha o Menéndez atacando. O Menéndez fazendo a ganhadora. Grande jogada, hein? Quem não quer dançar? Toma, Massu. É, agora é só vez de correr um pouquinho. Demorou. É, olha o jogo desse cara aí. Ele joga muito. É, apesar que ele tomou um belíssimo couro do Belucci lá no Harmonia. Talvez você tenha visto isso no YouTube, foi né? Final, né? Não. Quarta de final. Quarta de final? É. 6-2, 6-3, me parece. Hoje tem tempo não te vejo, hein, meu? Pois é, também eu desapareci lá do Sesc, agora que eu fui no domingo, joguei um pouquinho. Tava meio cansado de tênis. Mas agora vou ver se eu volto de novo a jogar. O Matheus também faz tempo que não vejo também. Eu então mais ainda. Grande paralelo do Menéndez. Outra grande bola do Menéndez. Tá jogando bem, e o menino, mas... controlando bem aí o ponto, o espanhol, muito bem no lance agora, provocando o erro do Massu. 30 iguais. Este é o quarto game do primeiro set, o Nicolás Massu lidera provisoriamente por 2-1. Sem quebras, mas o Massu já teve seu saque ameaçado. Belíssimo saque do Menéndez agora.
no centro da quadra e o Massu não teve uma chance melhor aí para se defender. 40-30. Game point para Adrian Menendez. E a bola saiu por pouco. Enquanto eu chamo de Menendez, o juiz chama ele de Maceiras. Quase Macieiras. Bola fora de Massu, game para Adrian Menendez, 2-2 no primeiro set. Meu caro Corobinho, o que é que você anda fazendo por aí? Não sabia que estava travando. Não sabia? Ah, mas demorou pra você. Eu pensei que você ia participar um pouquinho aí, era bolas. Não, botamos camarada. Ah, você tava lá? Oi? Na área VIP? É. Domingo eu vou estar lá. Ah, domingo você vai estar lá? Só com um champanhezinho lá, ó. Não, e principalmente tomar se um sobra. Litro, tomar um litro pra vocês lá, porque não é taça não, viu? Calma, Crovinho, calma. Eu só pego minha filha. Minha amiga pega mais um. O mais importante é você conseguir um lugar aí nessa área VIP, né? Enquanto eu estarei aqui debaixo de um guarda-sol parecido com aquele ali. É. Com aquele ali, ó. Tá ótimo, né, meu? É. Um espetáculo. Um espetáculo. Um espetáculo. Não, um espetáculo. Sim, sim. Claro que sim. A gente é japonês, isso aqui. Ah, é mesmo? Não é isso. Ding, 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 ding. Não é isso. Oi, Tarso. Beleza, hein? O pessoal tá enchendo você. 15-0, sacando o Nicolás Massu no quinto game do primeiro set. 30-0, como diria o Zé Carioca. Esse é o famoso pedra. Pedra? É o mano de pedra, Ita. Ita, é verdade. É o Ita Ercio. É. Ercio da pedra. El mano de piedra. El mano de piedra. Sí, sí, el mano de piedra, con certeza. Eita. Eita. Deu madeira para madeira. Nicolás Massu. Madeira, alinhador. 30-15. Anteriormente, o João Olavo Souza venceu ao Marcos Daniel, cabeça de chave número 1, por 6-4 e 6-4. 2-7-0 para o João Olavo Souza, semifinalista de 2009, conseguiu uma grande vitória sobre o Marcos Daniel, que infelizmente não fez a melhor partida. Errou muito, principalmente no segundo set, quando perdeu o saque por duas vezes. Famoso desinteria. Nossa, mas o primeiro serviço não entrou, as devoluções também foram... Nossa, o começo do segundo set já estava 4-0 pro Feijão. Ele conseguiu uma quebra... Eu gosto de ver o Feijão jogando, o Feijão não erra suco. Ah, liga bem. Joga muito. Joga muito. Realmente jogou muito contra o Marcos Daniel. Liga muito, liga. Tem bola perdida pra ele, não. Não, aí deu azar, né? Deu azar, a bola tocou na fita. Ah, mas foi muito. Não acho, não. Foi um golpe de slice, sei lá. Tem que caprichar mais, flexionar as pernas, porque ele errou porque não flexionou as pernas. É realmente um dos segredos do tênis. Cansaço, né? Falar isso na cara dele. Bom, os chilenos já ouviram, isso já foi ouvido. 30-40, break point para Adrian Menendez, hein? Olha a chance aí. Mas aí desperdiçou o Menendez. Ficou na bronca, claro, mas também, né? Muito mal na devolução. Ó, a rede, estamos aqui iguais.